Que um AX aí no teu log. Ok, você tá no log. Zulu Vitor 201 no Índia Delta, Papa Yankee 2, Romeu Índia Oscar, 59. Entrou outra estação referente a alusivo a fotografia do Brasil. Papo Uniforme 2 UHD, Zulu Vitória 201 no Dia Delta, 59, colega. Ok, um abraço. Ok, Papai Yankee 1, Mike Echo, Zulu Vitória 201 no Índia Delta, 59, vá. Zulu Vitor 201 no Índia Delta. Zulu Victor 201 no Índia Delta. Papa Victor 190 Hotel Foxtrot 59. Zulu Victor 201 no Índia Delta. Eco Lima Tango, Zulu Vitor 201 Índia Delta. Ok, 59, um abraço. Zulu Vitória 201 Índia Delta. Papo Uniforme 4, Lima Tango, Tio 4, Lima Serra, valeu. Papo Uniforme 4, Eco Lima Tango, Papo Uniforme 2, UHD 59. Papo Uniforme 2, Uniforme Delta, Papo Uniforme 4, Eco Lima Tango, 59. Papo Uniforme 4, Lima Serra, Romeu, Papa Yankee 2, Papa Índia Mike 59. Zulu Vitória 201 no Índia Delta. Zulu Vitória 201 no Índia Delta. Zulu Vitor 201 no Índia Delta, Zulu Vitor 201 no Índia Delta, especial Independência do Brasil. Quatro Eco Liga Matamba, já fechamos, Zulu Vitor 201 no Índia Delta. Zulu Vitor 201 no Índia Delta.
Zulu Vitor.